questão de fazer comida no carro. Legal. É, conta aí pro pessoal. Como? A gente tá cozinhando. Olha a nossa cozinha. Olha a nossa cozinha como que ela é. Olha só que coisa mais linda, pessoal. Isso é a praticidade de ter o carro mini camper van. A gente tá nesse lugar que eu não lembro o nome, que tem um monte de vaca pra bater na boca. Um boi? Um boi. Um boi tá só assim. Essa é a nossa cozinha de hoje. Nosso passeio em Cambará. Então a gente foi lá na Cachoeira do Tio França. E agora a gente tá na Lajeado da Margarida. É um lugar bem legal, assim, não tem nada de estrutura. Mas dá pra passar, fazer um almoço. Olha o buffet. É um lugar bem difícil de chegar, tá, pessoal? O acesso, assim, dá pra chegar devagarinho, mas é ruim. Olha o boi, olha o boi. 10 quilômetros. É. Tentar ver o cânion, mas tem um pouco de neblina. A gente tentou. Tá bem nebuloso, bem nebuloso. Não deu. Dessa vez não deu. Parece quando a gente foi no... na Serra do Rio do Rastro, a gente não conseguiu ver nada lá embaixo. Tracionado aqui, ó. Tem um patinador aí.
jogando lenha. Oi? Oi? Tá sacudindo muito aí? Ontem nós fizemos a Itaimbezinho, a estrada é tão ruim quanto, tá? E chegamos lá, tinha muita nuvem. Se vocês conseguiram ver depois, na sequência aí da filmagem, que, nossa, muito nublado, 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 frio e chovendo. E hoje tem um dia espetacular. Ah, então tá valendo a pena essa viagem de hoje. Até o nosso próximo PIN! Será que a gente vai conseguir ver o Canyon hoje? Sim! Sim! Esperamos que sim, né? Esperamos que sim! A Lívia nunca viu um buraco, né, Lívia? Tá ansiosa, Lívia? Sim. Pra ver o Canyon? Porque ontem só viu branco. Ela achou que o Canyon era um negócio branco. Vamos lá então, pessoal, pra essa viagem. Louca viagem. Tcharam! Ai, hoje vai ser legal. Vai ser legal hoje. Tô. Acabamos de entrar no parque dos aparatos. E hoje o dia tá lindo. Nesta trilha de rachar. Vamos lá passear. Nesta trilha de rachar. Vamos lá. Onde? Thank you.
tava gravando. Temos uma leve subidinha agora. A leve, leve, bem leve. Tem alguém que já tá ficando cansado. Mal começou a subir. É muito leve essa subida. Não dá pra ver aqui. Nossa, é porque a gente foi pra lá, né? Nossa, é muito leve. Devagarinho, devagar e sempre. É pra lá, né? A gente quer subir lá. Vamos? Chegamos aqui então no ponto mais alto. Olha que beleza! Tem um drone atrás da gente. E é lindo esse nosso Brasil, esse nosso Rio Grande do Sul. Thank you.